Oi, eu sou o João Paulo Cuenca e no dia 14 de julho de 2008, a polícia descobriu o corpo de um homem num prédio edifício, num prédio ocupado na Lapa. E ele foi identificado pela mulher dele com a minha certidão de nascimento. Ele começa investigando esse episódio. Eu descobri isso em 2011, depois de uma confusão no meu prédio. Eu fui fichado pela polícia e esse episódio todo só serviu para eu descobrir que estava morto. Dois dias depois, um policial me telefonou perguntando onde eu estava no dia 14 de julho de 2008. Depois eu descobri que esse era o dia do meu óbito. E eu fui na delegacia e ele me mostrou o inquérito policial com várias páginas sobre a minha morte. Laudo de exame cadavérico, registro de ocorrência da morte, enfim. Eu comecei a ficar obcecado com a história, escrevi também um livro sobre ela. E, de fato, eu aluguei um apartamento ali e fiquei uns meses morando no palco da minha morte. E isso foi fundamental para o processo todo do filme, né? E como a estrutura de produção desse longa era bastante... É um filme barato, então era pouca gente, não tinha um circo. A câmera era pequena. Eu podia meio que me infiltrar nos lugares sem ser muito descoberto. Então a gente invadiu obra da Perimetral, a gente invadiu bloco de carnaval, a gente fez coisas que normalmente não se fazem.